Os presidentes da Assembleia Legislativa e do Tribunal Regional Federal da 4ª Região assinaram um termo de cooperação técnica para a cessão gratuita de um sistema de gestão administrativa e financeira. O GEAFIN, como é chamado, possui funcionalidades para a gestão de contratos e de patrimônio. Além de ser gratuito, possui a vantagem de funcionar em conjunto com o Sistema Eletrônico de Informação, o SEI, já implementado no Parlamento e também desenvolvido pelo TRF4. O diálogo institucional é absolutamente necessário. E o compartilhamento das iniciativas, daquilo que se desenvolve no poder público, também é essencial. Nós desenvolvemos esse sistema no tribunal, os servidores e servidoras desenvolveram, e é algo mais absolutamente natural que nós possamos compartilhar. Todos aqueles que trabalham no serviço público querem o bem para a população, querem o melhor para o interesse público, e esse é o nosso interesse. O presidente da Assembleia Legislativa falou da importância desse tipo de parceria com o TRF4 para melhorar a eficiência e reduzir custos na gestão do Poder Legislativo. É um objetivo e, ao mesmo tempo, um grande desafio, né? Sairmos do papel para entrarmos no mundo digital. Todos nós sabemos o quanto o papel ainda imprime morosidade, imprime gastos à administração pública. Então, no momento que a gente consegue fazer a implementação dos meios digitais dentro do dia a dia da atividade aqui do Parlamento, é um ganho para a sociedade de Santa Catarina, porque tudo isso se reverte em investimentos importantes com o retorno desse recurso, no momento que a gente faz a devolução ao governo do Estado de Santa Catarina, em investimentos importantes para o catarinense. Então, esse é o grande objetivo nosso, fazer uma boa gestão. E, nesse momento, cabe a todos nós, deputados e deputadas, agradecer ao TRF4, através do presidente, Dr. Ricardo, do Vale Pereira, por esta parceria, por esta cooperação técnica que vai nos permitir fazer com que o Parlamento catarinense seja mais ágil. Agora, uma comissão formada por servidores da área de tecnologia vai trabalhar no processo de implementação do sistema na Assembleia Legislativa.